E aí galera, gente, esse é o primeiro vídeo de uma série que a gente vai fazer falando sobre fogueira, tá? Hoje a gente vai falar de uma fogueira invisível. A gente está aqui no meio da floresta e à medida que a gente for fazendo, a gente vai explicando como funciona esse tipo de fogo, o fogo polinésio, tá bom? Então vamos lá. Então, gente, a primeira dica, uma dica importante é que a gente não vai, claro, desmatar nem atingir a vegetação. Vocês vão ver que a fogueira, e essa é uma das vantagens da fogueira, ela é muito controlada. A gente protege a mata do fogo e protege o fogo do vento. Essa é a grande importância da nossa fogueira, a fogueira invisível. E já mais uma dica aí para vocês. No caso de matas úmidas, como é a nossa mata, que ontem choveu, prefira galhos que estão já secos e que não estejam em contato com o solo. Por exemplo, esse daqui. Gente, outra dica é uma dica também simples e importante. Você escolha galhos para começar o fogo, ó, que façam esse barulho. Esse fez pouco, vamos ver aqui, ó, que isso aqui significa, ó, que a madeira está bem seca, tá? Então escolha galhos, gravetos pequenos para começar o nosso fogo. Outra dica mais importante, uma dica também super importante é: junte toda a lenha que você conseguir para depois iniciar a fogueira. Não adianta começar o fogo e depois sair louco procurando a lenha por aí não, tá? Então primeiro junte toda a lenha, junte as folhas para começar o fogo, junte o que você conseguir para depois só assim começar o fogo. Gente, como a nossa fogueira vai ser no chão, claro, a fogueira é no chão, mas a gente vai cavar, a gente está fazendo aqui uma ferramenta para cavar o solo. Então a gente está fazendo uma espécie de pá para ficar bom de cavar o solo, para proteger a floresta. Então vamos lá. Oi gente, 40 dias depois a gente conseguiu cavar esse buraco, mostrar para vocês a dimensão, mais ou menos 25 centímetros de diâmetro, com uns 30 de profundidade. Então você vai fazer isso aí de acordo com a sua necessidade. Agora vamos acender a fogueira. Gente, essa é outra dica que eu vou dar para vocês. Essa dica vai servir para todos os tipos de fogo. Então uma forma de melhorar a combustão é você abrir a madeira, porque normalmente ela está molhada só na parte de fora. Quando você abre, ela melhora a combustão. Ó, quando você abre assim, tem até uns... Então você vai abrir para melhorar a combustão da madeira. Então, gente, agora chegou a hora de preparar o fogo. Então você vai colocar a madeira mais grossa e também
colocar aquelas finas que eu falei que era importante para começar o fogo. Primeiro você prepara a lenha aqui dentro, para depois atear o fogo. E é sempre bom se tiver folha seca, capim. É importante colocar também para aquecer logo e pegar fogo na madeira mais grossa. Então a gente vai procurar agora atear o fogo e mostrar a nossa fogueira invisível em funcionamento, tá bom? Então a gente pega aqui a minha binga, meu chifre aqui que tem a pederneira, e algumas iscas que eu faço para facilitar o processo, né? Então eu tenho aqui parafina com algodão, tenho aqui tecido carbonizado para receber a isca e tenho também a pederneira. Vamos lá, deixa eu pegar aqui o canivete para riscar a nossa pederneira. Vou pegar aqui o canivete. Vamos riscar. Já foi? Ó, gente, o fogo tá começando, ainda tá fazendo fumaça, porque ainda tá naquela parte fina do bagaço, mas daqui a pouco espero que a fumaça diminua. Então, gente, tá aí a nossa fogueira invisível. O fogo lá está aceso, a gente está a uma distância de menos de 5 metros e praticamente impossível de detectar, né? Claro que a mata muito úmida, a madeira a gente não consegue totalmente seca, faz um pouco de fumaça, mas é muito pouco a visibilidade do fogo, né? Pensando numa questão de emergência à noite e você não quer ser detectado, esse é o tipo de fogueira indicado. Eu vou aproximar a câmera para vocês verem como está lá. Ó, vou mostrar para vocês como a gente está bem perto aqui do fogo. Olha o nosso fogo como é que tá. Então esse fogo aqui, gente, serve para cozinhar, para aquecer, fazer ter alguma utilidade, né? Pensando nessa característica da fogueira invisível ou fogo polinésio. Então é isso, gente. Outra vantagem muito grande, eu vou mostrar para vocês agora, dessa fogueira, é a facilidade para apagar. Pensando numa situação que você não quer aparecer, você pode apagar o fogo imediatamente. Deixa eu deixar aqui o celular. E agora a gente vai controlar esse fogo, pensando que a gente já fez a nossa demonstração. Então, você precisa sair da posição, você precisa, ou mesmo na questão que você vai abandonar o fogo para não correr risco na mata, você simplesmente faz isso. Pronto. Ainda está saindo um pouquinho de fumaça. Acabou o fogo, acabou a fumaça. Então é isso, gente. Em menos de 10 segundos eu consegui controlar o fogo. Então se gostou, dá aquele joinha, se inscreve no canal
que a gente vai continuar mostrando outros tipos de fogueira. Abraço, obrigado, até o próximo.